Eita, que de cada um. Jaciara também tem muita bênção para contar. Hoje mesmo ela me mandou uma mensagem quase chorando e agradecendo a Deus pelo que Deus tem feito. E ela tem pedido muito por uma vaga na escola para o filho dela, e hoje ela conseguiu uma vaga em Portugal. Então ela está muito feliz com tudo isso. Então é gratidão. Nós não merecemos nada nós merecemos, né? Mas o Senhor é misericordioso, como disse a irmã. Então Ele derrama sobre nós a sua misericórdia, porque se não fosse, já tínhamos sido consumidos, né? Então vamos nos colocar de pé nessa noite. E essa noite que estará ministrando a palavra do Senhor é o irmão Humberto, né? E eu quero ouvir o irmão Gilson aqui orando, entregando o irmão Humberto nas mãos do Senhor. Os irmãos, Pai do Senhor. Hoje, Senhor nosso Deus e nosso Pai, nós louvamos o teu santo nome, meu Pai. Ó Deus, abençoa o teu servo, ó Senhor. Vai transmitir a tua palavra. Abre a porta da palavra. Usa, Senhor, meu Pai, o meu filho, pela mão do nosso irmão Pedro, Pai. Fala conosco de uma maneira tão especial. Ó Deus, manifesta a tua glória. Ó Deus, batiza. Ó Deus, salva. Restaura a vida e glorifica o teu nome. Nós te pedimos em nome de Jesus. Amém. Se não saberes que não nos tocou a
a sua mão, e que isso não sucedeu por acaso. E assim fizeram aqueles homens, tomaram duas vacas que criavam, e as ataram ao carro, e os seus bezerros encerraram em casa. E puseram a arca do Senhor sobre o carro, como também o cofre com os ratos de ouro e com as suas imagens. Então as vacas se encaminharam diretamente pelo caminho de Bet-Semes, e seguiam o mesmo caminho, andando e berrando, sem se desviarem para a direita nem para a esquerda. E os príncipes dos filisteus foram atrás delas, até o termo de Bet-Semes. E os príncipes dos filisteus foram atrás delas, até o termo de Bet-Semes. E andavam os de Bet-Semes fazendo a cega do trigo no vale. Levantando os olhos, viram a arca, e vendo-a, se alegraram. Amém? Nós vamos passar rápido aqui nessa meditação. O tema que me foi traçado foi em Marcos, capítulo 8, verso 34. Quando Jesus ele vai declarar: olha, quem quiser seguir após mim, negue-se a si mesmo e tome a sua cruz e siga. Nessa noite eu quero trazer uma meditação, uma reflexão e um ensinamento da parte de Deus para nós, através desses incircuncisos, os filisteus, aqueles que afrontavam constantemente a nação de Israel. Daqui desse texto, eu quero tirar uma lição muito valiosa para nós. Veja que esse período que a Bíblia vai relatar é um período que a nação de Israel está vivendo em guerra com os filisteus. E a Bíblia vai dizer que durante esse período, Eli era sacerdote sobre a casa de Israel. E os seus filhos, Ofni e Finéias, também eram sacerdotes. Só que a Bíblia vai dizer que esses homens, eles andavam em pecado na presença de Deus. E esses homens andando em pecado diante da presença de Deus, Deus ele resolve fazer juízo contra esses homens. E a Bíblia diz que Deus ele envia os filisteus para pelejar contra Israel. Quando Deus envia os filisteus, a Bíblia vai dizer que durante a guerra morrem 4 mil homens naquela guerra. E a Bíblia diz que esses homens então resolvem pegar a arca de Israel e levar para a guerra, porque era o costume do povo de levar a arca do Senhor para as guerras. Assim fazia Davi, assim fazia o rei de Israel. E a Bíblia diz que esses homens pegam a arca de Israel e levam para a guerra. E a Bíblia diz que a mortandade é ainda pior. Morrem 30 mil homens naquela guerra, porque Deus ele não se deixa escarnecer. Quando o homem anda em pecado com a sua presença, anda brincando com a sua presença, o mal é pior do que antes. E a Bíblia vai dizer que esses homens, eles são derrotados naquela guerra. E Eli, ouvindo que a arca havia sido levada, os seus filhos haviam morrido na guerra, a tristeza que ele teve foi tão grande que ele cai para trás da cadeira e quebra o pescoço. A sua nora também, ouvindo que a arca havia sido levada, ela estava grávida, e a Bíblia diz que ela também teve uma dor tão grande, porque a arca havia sido levada, o seu sogro havia sido morto, o seu genro e o seu marido haviam sido morto. A Bíblia vai dizer que ela tem o seu filho, e ela põe o nome dele de Icabod, e ela diz: foi-se a glória de Israel. Porque, irmãos, quando um povo fica sem a arca de Deus, gera filho sem glória. Quando um povo fica sem a presença de Deus, gera filho sem glória. E a Bíblia diz que, nesse cenário, os filisteus tomam a arca dos filhos de Israel. E tomando eles a arca dos filhos de Israel, levam para a sua terra. E Deus, ele não se deixa escarnecer. A Bíblia diz que quando eles levam a arca para a terra deles, Deus agora pesa a mão sobre aquela nação. E agora Deus manda úlceras e manda ratos ali naquela nação. E a Bíblia diz que muitos morrem ali. E a Bíblia vai dizer que esses homens, eles se tocam, eles percebem que eles estão portando a arca de Deus indevidamente. E a Bíblia vai dizer que eles resolvem então em seu tempo, em seu coração, eles dizem: não, nós devemos devolver a arca de Deus para a sua nação. Nós devemos devolver a arca de Deus para Israel. E a Bíblia vai dizer que eles colocam no seu coração: não, nós temos que devolver a arca a Deus. Nós temos que devolver a arca à sua nação devida. E a Bíblia vai dizer que eles colocam no seu coração: como nós vamos devolver a arca de Deus? Como nós vamos levar a arca de Deus à sua nação de volta? Como nós vamos devolver a presença de Deus de volta à sua nação? O interessante, irmãos, é que esses homens, eles são ímpios. E como eu disse para mim,
extraordinária. E eles colocam o seu coração de como levarem a presença de Deus. Uma pergunta que não me deixa calar. Porque homens simples, eles colocam o seu coração: como nós vamos levar a presença? Como nós vamos carregar a presença de Deus? Como nós vamos levar essa presença que é tão poderosa, que é tão tremenda? E a Bíblia diz que eles chamam os magos, eles chamam os adivinhadores, eles falam: como é que nós vamos levar a arca de volta ao seu lugar? Aí a Bíblia vai dizer que os magos chegam àqueles homens e dizem assim: olha, vocês não vão levar a arca de qualquer maneira, vocês não vão levar a arca de qualquer jeito. Primeiro o que vocês vão fazer para levar a presença de Deus é fazer o quê? Vocês vão trazer uma oferta. Vocês vão trazer uma oferta, mas não é qualquer oferta não. Vocês vão pegar essas imagens aí que Deus mandou de praga, de úlceras e de ratos, e vocês vão fazer ela de ouro e vão devolver junto com a arca de Deus. Primeiro eles decidem no seu coração: como nós vamos devolver essa presença? Depois eles falam: com uma oferta. Primeiro com uma oferta. E depois, não é qualquer oferta, é uma oferta de ouro. Não é qualquer oferta, é uma oferta de ouro. Aí a Bíblia vai dizer que esses homens pegam essa oferta e levam, colocam dentro de um carro novo e dão glória a Deus. Primeiro eles separam a oferta, depois eles falam assim: olha, a oferta é de ouro, não é de qualquer jeito, é a melhor. Depois eles fazem o quê? Olha, e vamos dar glória ao Deus de Israel. Depois nós vamos colocar num carro novo. E nós vamos atar duas vacas e vamos fazer com que essas vacas levem de volta a arca a Israel. Olha que interessante, irmãos. Primeiro eles separam uma oferta de ouro. Depois eles fazem o quê? Dá glória a Deus. Olha esses homens nos ensinando nessa noite. Porque muitas vezes a gente quer vir na presença de Deus. Queremos levar a presença de Deus, mas a gente não traz nada para Deus. E eu quero saber nessa noite, só quem trouxe a oferta para Jesus. Só quem trouxe a oferta. Só quem trouxe a oferta nessa noite. Jesus está esperando o teu glória. Jesus está esperando a tua aleluia. Jesus está esperando a tua vida e sacrifício vivo. Os filisteus estão nos ensinando que para levar a arca, primeiro nós temos que trazer a oferta, primeiro nós temos que dar glória, para depois nós levar a presença. Aí a Bíblia vai dizer que eles vão fazer o quê? Olha, faz o seguinte: faz um carro novo. Coloca a arca em cima. Só que o negócio é o seguinte: eles pegam um carro novo para levar a arca. Só que o que a gente está vendo hoje em dia é muita obra filisteia no meio da igreja. Porque tem muita gente inventando método novo para levar a presença. Tem muita gente inventando um novo método para levar a presença. É carro novo. Mas Deus muitas vezes ele não quer saber de novo método. Ele quer saber do método antigo, porque o método antigo ele funciona ainda. O método antigo é oração, o método antigo é palavra, o método antigo é reverência, o método antigo é santidade. O método antigo não mudou, o método antigo ainda continua em vigor. Deus está esperando de nós que nós não criamos métodos novos, que nós continuamos com os métodos que funcionam. O método que funciona ainda é o eficaz, irmãos. Só que esses homens aqui, eles fazem um carro novo por ignorância. Só que quando Davi ele resolve fazer um carro novo para colocar a arca em cima, a Bíblia diz que Deus mata o saco. A Bíblia diz que Davi faz um carro novo, coloca a arca em cima. E quando ele coloca a arca em cima, a Bíblia diz que os carros bandeiam. E quando bandeiam, os homens colocam a mão na arca. Deus ele não precisa de novo método. Tem muita gente pregando por aí que Deus precisa de novo método para trabalhar, precisa de luz, precisa de não sei o que, precisa daquilo que lá, não sei. Mas Deus está dizendo: eu não preciso de novo método. Eu trabalho com o método que eu já tenho. E a Bíblia vai dizer que eles fazem o quê? Olha, coloca duas vagas em crime, e essas vagas vão levar a presença até Israel, até Bet-Semes. Olha só que interessante. Essas vacas, a Bíblia vai dizer que elas criam, elas têm filhotes. E a ciência vai dizer que vacas que têm filhotes, elas não abandonam seus filhotes por nada. Elas não deixam seus filhotes por nada.
Mas a Bíblia vai dizer que esses filisteus, eles pegam essas vacas e falam assim: olha, vocês vão, coloca essas vacas na frente dos carros para que elas levem a presença de Deus. E a Bíblia vai dizer que essas vacas, elas, quando elas ficam na frente da arca, a Bíblia diz que elas vêm entrando e seguindo retamente. Aleluia! Elas não se desviam nem para a direita nem para a esquerda. Elas vão levando a presença sem se desviarem. Irmãos, presta atenção aqui que eu estou falando de animais irracionais. Animais irracionais levando a presença de Deus. E a Bíblia vai dizer que eles não se desviam, eles continuam no caminho. Irmão, que caminho é esse? Eu quero pregar para você o caminho chamado Jesus Cristo. Aí a Bíblia diz assim: olha, eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vem ao Pai senão para mim. A Bíblia diz que elas vão seguindo o caminho. E a Bíblia diz que os cristãos vão dizer assim: olha, se essas vacas se desviarem do caminho, não foi Deus que nos tocou. Mas se elas continuarem firme no caminho, essa obra é de Deus. Sabe o que Deus está dizendo? Tem alguém olhando para você. Tem alguém olhando para você e você está levando a presença de Deus. E alguém está olhando para você e está dizendo assim: se ele se desviar, se ela se desviar, Deus não é na vida dele, Deus não é na vida dela. Mas Deus me trouxe aqui para te dizer: continua firme no caminho, porque através da tua vida alguém vai seguir a presença de Deus. Elas vão seguindo o caminho para Betsemes. A palavra Betsemes significa assim, ó, casa do sol. Casa do sol. Essas vacas vão seguindo um caminho que ninguém esperava que elas iam seguir. A Bíblia diz que elas vão berrando, mas continuam andando. Elas vão andando e continuam berrando. Elas vão berrando e continuam andando. Sabe o que significa isso? As vacas não deixam seus filhotes por nada, mas por causa da presença de Deus. Por causa da presença de Deus, um animal irracional deixou tudo, abandonou tudo, renunciou até os seus filhotes para levar a presença. Glória a Deus. Animais irracionais deixando tudo que amavam para seguir a presença de Deus. E a Bíblia diz assim, ó, que elas iam berrando. Quando uma vaca berra, os cientistas, os agrônomos falam que é o choro da vaca. Quando elas berram, é sinônimo que elas estão chorando. E a Bíblia diz, sabe o quê? Que elas iam andando e berrando. Aleluia! Sabe o que a Bíblia está dizendo? Para seguir, para levar a arca, muitas vezes não é de qualquer jeito. Muitas vezes a gente chora. Muitas vezes a gente geme. Muitas vezes a gente entristece. Mas aprendendo com esses animais irracionais aqui nessa noite, continua andando. Está chorando, mas continua a presença. Você não veio aqui por acaso.
Você não deixou seu filho em casa, seu marido em casa por acaso. Você veio aqui levar a presença. Você veio aqui levar a presença. Você não deixou alguém em casa triste, desanimado, desviado por acaso, não. Você veio aqui levar a presença de Deus. E mesmo que alguém esteja atrás de você, doente, fraco, desanimado, eu vim aqui para pregar para você e dizer: a presença de Deus está na sua vida. A presença de Deus está contigo. Leva a presença nessa noite. Leva a presença nessa noite. Glória. No mesmo caminho. Olha a lição dessas vacas. Seguiam retamente pelo mesmo caminho. Sabe o que é isso? É unanimidade. É comunhão. Elas andavam juntas. A Bíblia vai dizer em Atos capítulo 2, Atos capítulo 1, verso 26. Diz que a igreja orava unanimemente. Pedro era o líder. Enquanto a igreja orava unanimemente, a Bíblia vai dizer, capítulo 2, cumprindo-se o dia de Pentecostes. Se Deus está levando para esse lugar, eu vou pregar de novo. Se Deus está levando para esse texto, eu vou pregar de novo. Orava unanimemente e cumprindo-se o dia de Pentecostes, ouviu-se do céu um vento veemente e impetuoso, e foi visto sobre a cabeça de cada um deles línguas repartidas como de leão, e repousaram sobre cada um deles. E quando repousaram sobre cada um deles, eles começaram a falar em novas línguas, e todos foram cheios do Espírito Santo. Não, você quer pregar? Se você estiver em união com essa pessoa que está do seu lado, a presença de Deus, ela vai descer sobre a tua vida. Glória. Pode ver, por favor. Glória a Deus. Você está se sentindo
grato a Deus pela família de nossa irmã Maria Clara, nos abençoe, também pela vida do nosso irmão Beto. Coloquemos do pé, lembrando que amanhã nós temos aqui consagração às 8 horas da manhã. Aqueles que puderem, que não estão trabalhando, não estão de férias, não estão desempregados, antes de sair da sua batalha do dia a dia, passe aqui na consagração e dedique um momento de oração e de louvor a Deus e saia debaixo da bênção do Senhor para mais um dia de batalha em nome de Jesus. E à noite nós não temos nada aqui, amanhã também no sábado. Amanhã no sábado está livre, nós teremos Santa Ceia na nossa subcongregação lá no Parque São Luís. Aqueles que puderem descer comigo para lá, eu estarei lá também ministrando a Santa Ceia no sábado lá. E eu vou precisar de ajuda de pelo menos dois diáconos, dois obreiros, para ajudar na distribuição da ceia lá em nome de Jesus. E no domingo pela manhã, consagração, às 8 horas. Às 8h45, na nossa escola bíblica dominical, não percam a bênção de estarmos aqui aprendendo mais uma lição sobre o trimestre que está falando sobre família, o que é um verdadeiro seminário sobre família. Não percam a bênção de estarmos aqui. Às 10 horas, teremos reunião geral de obreiros da Igreja Sede. Então, os obreiros que estão com responsabilidade na escola bíblica, após a escola, se dirijam para a sede. Eu peço o entendimento da igreja, eu vou direto para a Igreja Sede, porque a gente faz parte da abertura com os louvores devocionais lá pela manhã. E também o devocional, a período da tarde, que nós concedemos oportunidades a alguns cantores do nosso campo. Segue-se aqui os ensaios com o Ministério Jovem e à noite o nosso grande culto de celebração a Deus. Amém, irmãos? Amém. Pastor Heber, nosso dirigente das quinta-feiras, olha a graça de Deus. Pastor, orar pela Chile, que agora está tendo uma mensagem falando que ela está com a fé muito atual. Inclusive, o esposo dela chegou do serviço e foi levar ela para o hospital. Senhor meu Deus, Senhor Deus, Pai, nesse momento, Jesus, Deus, obrigado, Pai, pela tua presença, Senhor, em nosso meio. Obrigado, Senhor amado, Pai, que eles nos louvam a ti. Obrigado, Pai amado, pela vida de Pai, que eu substituí a palavra. Que nós possamos, Senhor, Pai, diante das circunstâncias, Pai, prepara a tua presença, Pai, em nosso meio, em nosso falar, em nosso assim permaneça hoje, sempre, todos dizem amém.